Nós estamos começando mais uma edição do programa Arte Agora e dessa vez nós vamos conversar com o dramaturgo Zeca Temporal, que está ansioso por contar para a gente como é que vai ser, como é que vão ser as crônicas semanais do programa 10 Minutos de Temporal. Temporal ele vai entrar, vai ser admitido na antessala agora. Na sequência, ele vai fazer aquele velho procedimento das conexões de áudio e vídeo. E nós vamos conversar por alguns minutos exatamente sobre a questão desse programa semanal que vai começar na próxima semana, de hoje a 8. Mas eu quero dizer, Temporal, que nós estamos muito orgulhosos no programa Arte Agora com o início desse nosso novo programa, o 10 Minutos de Temporal. É um programa que vai, acredito, que vai fazer alguma turbulência por várias razões. Primeiro, porque todos os programas novos causam algum tipo de... E depois vai ser exatamente sobre o seu encargo. Eu queria saber de você exatamente o que é que você imagina desse programa novo, o 10 Minutos de Temporal. Bem, Alexandre, eu hoje estava pensando por que eu vou participar do seu programa, né? Porque qual era a importância para mim de... Está me ouvindo bem? Sim. Está me ouvindo, tá? Qual o papel do Arte Agora, né? O que o Arte Agora significa para mim? Arte Agora significa um olhar, né? Para a arte momentânea, atual e moderna. Entendeu? Então, nisso, eu vejo o papel da arte no mundo de hoje. Para que existe arte no mundo de hoje, no Brasil, né? Um país que está enfrentando aí um verdadeiro caos na sua direção? Qual é o papel da arte? Eu vejo assim, é uma oportunidade da gente espelhar. Eu acho que a arte ela espelha, né, uma realidade. Por isso que eu acho, eu entendo que a arte é política. E ela tem que ser, do meu ponto de vista, comprometida com esse papel dela. Não sei se eu me fiz entender. Esse seu programa, a ideia é que ele seja um programa semanal, não é isso? Toda semana você vai falar de um assunto diferente. Como é que você está pensando em fazer isso? Quais são os assuntos que você pretende abordar? O primeiro programa eu procurei fazer... o meu sentido da vida, o meu olhar sobre o mundo, entendeu? E aí eu vejo a arte para mim, eu me espelhei muito através do teatro, também tive a oportunidade de participar do cinema, né? Mas sempre com esse interesse de uma arte engajada. Engajada, quer dizer, o que é que significa engajamento? Então que você pretende centrar a crônica semanal no mundo da arte. Você pensa também em fazer alguma coisa em política, em variedades, enfim. Como é que você está pensando? Porque do ponto de vista do canal Arte Agora, a arte são todas as formas que o homem usa para descrever o mundo e seus sentimentos. Então, aí nós temos diversas artes. A gastronomia, a modelagem, a literatura, a dramaturgia, a música, são muitas artes, né? Mas existe um outro mundo, que é o mundo que não é o mundo da arte, né? O mundo mais físico, né? E aí a gente vê, por exemplo, a jardinagem, né? Que é uma arte, mas você vê assim, o crescer das flores, você vê, por exemplo, o voo dos pássaros, que são coisas que estão... que existe uma beleza, existe uma estética, mas que estão também centradas no mundo real. E aí eu fico assim, eu estou muito entusiasmado com o seu programa, até porque eu já ouvi o primeiro, estou entusiasmadíssimo, e daí a minha pergunta, se você vai centrar fogo
na questão da arte, ou se vai também fazer nas outras relacionamentos, nas outras coisas da vida humana. Alexandre, se eu bem entendi, hoje eu estava exatamente pensando que eu acho que a arte ela tem que ter um componente revolucionário. Eu me interessa a arte enquanto mudança, proposta de uma mudança de uma realidade. Né? A arte, para mim, ela tem um papel nessa mudança. Né? Se existe... eu me encontro aí e vamos dizer, os poetas revolucionários. Né? Vamos pegar na Revolução de 1917, na Rússia, nós tivemos um grande poeta que foi Maiakov. Né? Tivemos outro, um grande escritor e poeta chamado Máximo Gorki. Né? O Gorki, ele escreveu uma peça que se chamava Os Pequenos Burgueses. Né? Então, ele retratava a burguesia. Então, o teatro é onde eu me encontro, onde eu me sinto inserido. Né? E eu procuro, dentro do teatro, só me interessa, não me interessa fazer o teatro por teatro. Me interessa o fazer teatro como agente transformador que leve as pessoas a pensarem, né? E, com isso, transformarem uma realidade que está em desconexa com todos os parâmetros, vamos dizer, de uma sociedade. Vamos pegar aqui, por exemplo, né? Nós estamos vivendo um governo totalmente atribulado, totalmente... Mas ele foi legalmente instalado, que ele ganhou as eleições, não é? Mas a arte, especificamente, ela tem que ser um questionador. Nas medidas que ele toma, você... E por isso que eu acho que a arte tem que ser engajada e tem que ser política. Porque ela tem um papel, né, educador e de levar consciência às pessoas que estão em contato com essa arte. Não sei se eu me fiz entender. Perfeito, sabe? Sim, claro. E aí eu quero apresentar aos nossos... As pessoas que estão nos acompanhando são coisas interessantíssimas aqui no nosso programa. E uma delas é a marca do programa. A marca do programa ela foi desenvolvida pelo designer Aloysio Ricardo, que é o designer oficial do canal Arte Agora, que ele pegou exatamente a silhueta de Zeca Temporal, que é um ex-candidato ao Senado pelo PSTU, é um dramaturgo, é um homem de grande conhecimento, não só da arte, mas também da política. E ele colocou, então, exatamente elementos do tempo e do nome. Então, vejam que coisa bonita. Eu quero mostrar a vocês. Essa marca é uma marca muito bonita, foi desenvolvida, então, eu repito, pelo nosso querido Aloysio muito Ricardo. Bacana. Ele pega a silhueta de Zeca Temporal, coloca o relógio, né? Existe uma outra versão, que ao invés de ser um relógio de ponteiro, é uma ampulheta, mas são duas versões da mesma marca. E nós vamos, então todas as vezes que os nossos telespectadores verem essa marca, já estão sabendo que está associada a os 10 minutos de temporal. Isso é de temporal mesmo. Existe uma vinheta sonora que também vem sendo desenvolvida. Essa vinheta ela pega os elementos de uma tempestade. Então, nós vamos ter, de um lado, a marca visual, e também a tempestade, que é o temporal da tempestade mesmo. Diz temporal. Eu gostei muito essa associação do tempo com o temporal complementa o que eu disse. O temporal ele tem que estar inserido dentro de uma realidade temporal, do tempo em que ele vive. Né? Eu vivi uma época que eu vivi
no teatro, logo no início, né, no meu tempo de estudante, nós fizemos uma peça e uma da música, eu acho que era de Baden-Powell, né? Aí ela dizia assim: é um tempo de guerra, é um tempo sem sol, sabe? E hoje o tempo mudou, o tempo continua o mesmo, a opressão continua a mesma. Nós vimos aí uma sociedade muito fixa do ponto de vista tecnológico, mas os pobres continuam, os excluídos continuam e aumentam cada vez mais, se você me permita. Um dos dramaturgos que mais me interessaram era um dramaturgo alemão chamado Bertolt Brecht. Ele tem um manancial de peças. E é interessante explicar que existem dois tipos de, vamos dizer, de formas de fazer o teatro. Existe o teatro dramático, que foi desenvolvido por um russo chamado Konstantin Stanislavski, e depois saiu para os Estados Unidos, da Rússia, e lá ele formou o Actors Studio, que formou gerações de atores, Paul Newman, Marlon Brando, dentro de uma linha do teatro dramático. Enquanto o Brecht, Bertolt Brecht, ele tinha um grupo Berliner Ensemble lá na Alemanha e que criou um teatro épico. Aí você me perguntaria: qual é a diferença entre o teatro épico e o teatro dramático? O teatro dramático, ele envolve o espectador na emoção. E o teatro épico, ele leva o espectador a pensar. Ele leva o espectador pensar. E existia, de que forma isso se dava no teatro épico, né? O ator, não sei se você está entendendo, está acompanhando o que eu estou falando. Está acompanhando, Alexandre? Estou, sim, claro que estou. Veja bem, existe uma coisa que chamava-se distanciamento. Distanciamento é o seguinte: o ator, ele agia com aquele personagem e ele se distanciava e fazia uma crítica àquele personagem. Entendeu? Então, aí é que ele faz... Nessa crítica, ele demonstra o que o autor quer levar o espectador a pensar. Com as emoções. Então, você é envolvido pela emoção, você às vezes é o coração, os nervos e tal. Pois é. Você conhece um cara muito assim, parecido, né? Não é? Eu estou ficando cada vez mais entusiasmado, temporal, porque os sábados serão tempos de bastante... Nós temos alguns programas que são fixos. Existe uma vez por mês, no sábado à tarde, nós temos um programa de gastronomia, que é o programa de Comendo Bem de Sol a Sol, que é conduzido por Patrícia Xavier e Sheila Santos. Então, e na realidade, esse programa, ele é um programa que ensina a fazer comidas sempre saborosas. E na sequência, então, nós temos um programa que esse sim é fixo, todo sábado tem, que é a Semana em Revista, que é um programa de crítica política, né? E na sequência, então, nós teremos 10 minutos de temporal. E, pelo visto, nós vamos ter sempre um comentário a respeito da política em relação à arte. Então, eu lembro a vocês, nós vamos ter sempre esse programa, todo sábado, às 18h30. A ideia é que o José Carlos Temporal mande o programa um pouquinho antes. Ele é muito precioso com relação ao tempo. Esse programa vai demorar sempre algo em torno de 10, 12, 14 minutos.
é um programa assim que tem essa, é um programa curto, mas com mensagens fabulosas. Então, hoje nós tivemos uma amostra grátis, nós tivemos assim uma van premiere do que vão ser os 10 minutos de temporal. É temporal mesmo. E quem vai à chuva, se prepare para se molhar, porque o nosso querido temporal, ele não vai fazer por menos. Então, ele vai falar da arte enquanto ambiência de revolução, o caráter revolucionário da arte, e também, naturalmente, ele vai ter a chance de falar de outros assuntos, não é? Porque, afinal de contas, ele é o dono do programa, o dono do tempo, e ele vai falar de qualquer coisa que ele quiser, né? Acho que... E aí, nós estamos chegando ao final desse nosso programa de apresentação. Evidentemente que agora nós vamos ouvir o nosso querido Temporal, que vai falar um pouco mais sobre o seu programa. E aí, então, eu convido você, no próximo sábado, às 18h30, a acompanhar 10 minutos de Temporal aqui no Arte Agora. Se você ainda não é inscrito no canal, por favor, se inscreva. Existe uma tecla, inscreva-se. Você clica naquela tecla, você não vai pagar nada e você vai mandar uma mensagem pública que nós acreditamos que através da arte, da cultura e também, naturalmente, da ciência e tecnologia, nós podemos construir um mundo melhor para todos. O mundo que não é bom para todos não vale a pena. E vai ser exatamente isso que José Carlos Temporal vai falar, como a arte pode contribuir para a construção desse novo mundo. Temporal, José Carlos Temporal, meu amigo, para as suas despedidas, assumo os microfones do canal Arte Agora e meta bronca, porque eu quero dizer que todo sábado às 18h30 eu estarei na primeira fila para bater palmas, porque não só você merece, mas sobretudo a sua história de vida é muito rica e você vai mostrar que através da arte a gente pode conseguir um mundo revolucionário. Com todos nós, vamos ouvir agora Zé Carlos Temporal para a sua despedida. Zé Carlos, a palavra é tua. Alexandre, você não sabe como eu estou emocionado e feliz pela honra que você me deu de essa oportunidade, né, de falar para as pessoas daquilo que é minha vida. Eu dediquei minha vida a querer mudar o mundo. Isso, eu, desde pequeno, eu tive isso comigo, né? Esse mundo, eu sempre achei ele meio tronco. Porque eu via as injustiças, eu via as opressões, né? As exclusões dos oprimidos, dos mais pobres. E isso, desde pequeno, me tocou. E eu acho que cada um de nós tem que ter um papel nessa transformação desse mundo, sabe? E quando você me coloca, me dá essa oportunidade, eu quero conversar com as pessoas, fazer uma reflexão. E eu acho que a arte é um instrumento que faz, que pode levar a uma conscientização das pessoas. Eu estou muito feliz, viu, Alexandre? Muito obrigado.